para mais um vídeo aqui no canal. Eu sou Deise Costa, do blog modemotes.com e da loja modemotes.com/loja, onde você pode encontrar todos os modelos de roupas que eu ensino aqui no canal e adquirir tanto a modelagem quanto a peça piloto. Então já te espero lá para você conferir o que tem para você levar para sua casa. E no vídeo de hoje nós vamos aprender a fazer um macaquinho que eu me inspirei aqui na revista, deixa eu ver qual é a revista, Burda Style, da edição outubro de 2017, que é essa capa aqui. E quando eu vi esse macaquinho aqui, gente, eu falei, nossa, é tudo que eu preciso pra poder ensinar. E eu achei lindo esse modelo de macacão, feito todo em lurex, com um ombro só, cheio de preguinhas. Porque já fazia tempo que eu queria ensinar essa modelagem de decote assimétrico aqui no canal, e ainda não tinha feito. E eu recebi um lurex lá da Metropolitan Fashion. Achei que casou super bem com o modelo. Eu acho que vocês vão gostar, hein? Vamos lá então pro nosso tutorial. Esse é o nosso modelo de um ombro só, que é o nosso decote assimétrico. Eu vou começar fazendo aqui a nossa blusinha. Vou começar colocando a quarta parte do molde. Lembrando que aqui é um modelo em malha, então eu não preciso colocar folga de vestibilidade. Ele vai ficar bem coladinho no corpo, então é as minhas medidas exatas. Total do meu busto, divido por 4 e coloco aqui. Coloco aqui a altura que eu quero pra minha peça. Eu vou colocar do ponto mais alto do ombro até a minha cintura certinha, na altura do umbigo. A gente começa sempre por esse retângulo inicial. Então aqui eu marquei a altura que eu quero mais ou menos aqui do meu decote, no meu centro frente. Eu coloquei 12. Aqui na minha cava, total da cava, circunferência dividido por 2. E aqui tem a minha cava. Aqui no meu finalzinho do ombro, eu vou descer uma queda de 4 centímetros pra frente e de 2 centímetros pro ombro de trás. Só que quando a gente faz a queda de 4 centímetros, o ombro ele cresce. Então a gente vem aqui e reajusta isso daqui, ó. Colocar de novo, ó, a medida do meu ombro. Então eu venho com uma régua curva. Aqui na medida da minha cintura, eu vou colocar circunferência total dividido por 4, porque a gente tá com a quarta parte do molde, mas eu vou deixar 2 centímetros pra fazer uma prega. Então, se eu tenho aqui na minha cintura 17 centímetros na quarta parte, eu vou deixar 19. Aí eu fecho aqui a minha lateral lá na cava. Vou encontrar o meio disso aqui, aí eu vou jogar um pra cada lado, que foi a medida de folga que eu deixei, que vai ser onde eu vou fechar a minha prega. Aqui eu tenho o meu centro frente. Quando a gente faz um decote assimétrico, a gente tem que fazer o molde aberto inteiro, tá? Então eu vou replicar essa medida pra cá. Agora, vou colocar a altura da cava que eu botei aqui. Posso pegar uma curva grande ou eu posso fazer a mão livre mesmo. A mesma medida que eu deixei nessa parte da cintura, eu vou deixar na outra. Eu boto do meio pra fora, encontro o meio, faço a marcação da minha prega, fecho aqui a outra lateral. O que que eu vou fazer aqui? Vou cortar a parte de trás. Não coloquei a prega na parte de trás, então na hora de cortar no tecido, eu vou fechar essa prega aqui no molde. Vou deixar ela fechadinha pra poder cortar a parte de trás. Tiro o excesso do molde de trás e corto a peça da frente, abro as preguinhas e corto a peça da frente. Então eu vou cortar uma vez para as costas e uma vez para frente. Aqui a gente vai ter o molde aberto, diferente do que a gente costuma fazer. Se você quiser, pode até colocar uma alcinha fininha aqui, ó, que aí vai ficar diferente, se você não quiser colocar sem nada, tá? Então essa aqui é a parte de cima do nosso modelo. Vamos agora pro short, que é bem simples. Vou usar a base da saia que tem aqui no canal, passo a passo. Porque pra fazer qualquer peça de baixo, seja vestido, calça, saia, bermuda, a gente usa a base da saia pra facilitar. Copio a base da saia, já deixando uma margem pras laterais, porque a gente vai sair a medida do gancho. Aqui eu já marco a altura do meu quadril, que já vem na base. Com o esquadro eu venho aqui e vou marcar a altura do quadril das duas peças. Tá? Aqui é quadril. Quadril, costas, frente. Então, isso a gente vai descer a altura do gancho, que ela fica abaixo da medida do quadril. Já me expliquei com muitos detalhes em vários tutoriais, mas eu vou deixar um bem detalhado, que é a calça comprida com cós anatômico, que é um sucesso aqui no canal, é um vídeo mais antiguinho, mas ele é muito completo. Essa medida é tirada sentada numa superfície plana, pela lateral do corpo, da cintura alta até chegar ao assento. Essa é a medida do gancho. Gira em torno de 6, 7 centímetros abaixo da medida do quadril. O meu gancho, ele é de 27 centímetros. Vou sair já aqui um pouquinho, que é onde vai entrar o gancho da frente. Tá? Aqui a gente tá trabalhando a altura do gancho. Aqui é a largura do gancho. Aí tem várias formas de calcular a largura. Eu gosto de fazer metade do quadril pra fazer o gancho de trás. Então aqui eu tenho esse total, divido por 2 e coloco aqui. No meu caso aqui seria 12, eu tenho 10, tá? Vou fingir que tem a medida certinha aqui, só pra explicar pra vocês, mas é metade disso aqui, botou aqui.
para o gancho da frente é isso aqui tudinho dividido por 4. Agora a gente tem que fazer uma diagonal. A diagonal ela é a partir de 5 centímetros para uma calça coladinha, sabe? Um gancho certinho. Então 5 centímetros para a peça de trás, sempre a frente vai ser a metade de trás. Então se eu botar 5 aqui, é 2,5 aqui. Quando a gente quer um gancho mais folgadinho, mais folga de vestibilidade na peça, aí você bota 6, 7, vai aumentando. Sempre metade na frente. Então como essa peça é mais justinha, eu vou colocar 5 centímetros aqui de diagonal. Pra ficar certinho, eu gosto de fazer esse quadrado aqui, ó. Fecha esse quadradinho aqui da linha do quadril com a linha do gancho. Passo uma diagonal pra não ficar a mão livre e acabar fazendo torto. E aí sim eu marco 5 aqui. Mesma coisa eu faço no gancho da frente. Fecho essa linha, traço a diagonal pra ela ficar bem certinha. E se eu joguei 5 lá, aqui eu tenho 2,5. Agora é só vir fazer a linha do gancho. Primeiro eu vou ajustar essa cintura aqui. Eu vou deixar 2 pregas no short, tá? Então eu já tenho aqui a minha peça pronta. Aqui eu tenho aquela preguinha que eu coloquei na frente, tá vendo? Olha, atrás eu não coloquei. E na frente eu quero 2 pregas. Então eu vou deixar essa medida que eu deixei em cima e embaixo 2 vezes. Então eu vou fazer o seguinte. A minha cintura certinha é 17. Eu tenho 20 centímetros aqui. 1, 2, 3. Só que cada prega minha tem 2 centímetros, então eu preciso, na verdade, de 4 centímetros a mais. O que que eu vou fazer? Eu vou crescer pra frente, no centro-frente, porque aqui eu vou fazer um bolso. Então eu não posso mexer aqui na minha lateral. Então, na verdade, eu vou aumentar aqui. 17 centímetros é a minha cintura certinha. Aqui eu já tenho 3, preciso aumentar 1 centímetro aqui. Então é aqui que eu vou fechar o meu gancho. Então eu venho desde aqui dessa diagonal, fazer por parte. Então eu começo aqui na minha linha. Começo na linha, passo aqui na medida da diagonal e vou encontrar aqui. Daisy, vai ficar torto? Não, gente, não vai ficar torto, porque na hora de você costurar, você vai fechar as pregas, então isso aqui vai ajustar. Vou fazer aqui também, na parte de trás eu não coloquei prega, então só vou fechar o gancho e vou ajustar a minha cintura. Então aqui eu não tenho folga, tenho que colocar a quarta parte da minha cintura mesmo. Aqui eu coloquei pra fora porque eu vou ter um bolso, tá? Na parte da frente. Se eu não tivesse bolso, eu faria pra cá, igual eu tô fazendo aqui. Aqui, então, eu vou tirar na minha lateral. Isso aqui não vai existir, a minha cintura tá aqui. E agora eu venho no gancho, ó, desde a linha do gancho, passo pela diagonal que eu marquei, depois encontro ali com a linha do centro das costas. Vamos lembrar aqui que a minha cintura, ela tá alta desse short. Eu comecei da altura do umbigo, que é justamente onde vai terminar a minha blusa. E eu coloquei uma palhinha entre uma peça e outra. Eu tenho que ou tirar 3 centímetros daqui, ou eu tiro 3 centímetros aqui da cintura da minha blusa pra cima, pra poder encaixar esse coisinho aqui. Se você não quiser colocar, também não precisa, tá, gente? É opcional. Então eu vou tirar da blusa e deixar meu short certinho. Aqui eu vou definir a altura do meu short, então você define o comprimento total que você quer. E depois é só fechar aqui, ó, pra unir com a linha do gancho. O bolso a gente vai definir a altura. O importante é não deixar ele ultrapassar a linha do quadril, porque senão vai ficar um bolso muito grande. Eu deixei aqui 14 centímetros. Vou deixar aqui uma abertura de 6, eu acho que é o ideal. Pra qualquer tamanho. Senão ficou uma abertura muito grande, o bolso muito aberto. Vou fazer um corte faca. Você pode fazer um bolso com corte arredondado também, tá? Mas eu acho assim mais fácil. Acá vai ser a parte interna, então você pode entrar mais 7. É a parte que vai ficar pra dentro. Na parte de dentro também você define o formato do seu bolso, vou descer até a linha do quadril. Você pode deixar ele quadradinho assim, ou você pode fazer ele arredondado. A gente vai cortar essa peça aqui, que é o fundo do bolso, 2 vezes. E a gente vai cortar essa peça externa aqui, ó, pegando essa parte aqui também, 2 vezes. Que vai ser a parte de fora e aqui a parte de dentro. E na hora da montagem vocês vão ver como vão fazer, como a gente vai fazer, tá? Short da frente, 2 vezes. Short de trás, 2 vezes, tá? E a gente separa o molde aqui. Nosso modelo tá pronto, vamos agora pra confecção. Olha, pra esse modelo a gente vai trabalhar com 2 tecidos. Eu tenho aqui um lurex que chegou lá da Metropolitan Fashion. Mostrei vídeo aqui no canal no dia que chegou. E aqui a gente tem um material bem fininho. É fininho. Olha, tem elasticidade. E ele é brilhosinho, tá vendo? E na parte do short, eu vou usar essa malha de elanca nessa corzinha aqui, que não vai tirar o detalhe daqui. Se eu botar uma malha branca, vai contrastar muito.
tá? Então a gente vai usar isso daqui. Botei as minhas peças de acordo com as indicações da modelagem. Então eu tenho aqui frente e costas do short no forro. E a gente vai começar a trabalhar aqui as peças no lurex. Vou fazer primeiro a montagem do bolso. E tomar cuidado porque o lurex ele é bem fininho, então é fácil você confundir o avesso dele, mas dá pra sentir, tá? O relevo do fio é brilhosinho, é pra cima. E o avesso, ele é mais lisinho. A gente só vai fechar as preguinhas aqui de cima, onde tem esses piques, depois que a gente fechar o gancho, porque tem uma prega bem aqui na parte central. Então eu tenho aqui o corte do meu bolso. Então eu vou pegar aqui a peça que tem um recortezinho pra encaixar. Então eu já pego aqui, ó, direito com direito. Vou colocar aqui. Vou fechar aqui. E vou fechar aqui, onde vai ser a minha abertura. Eu vou fechar essa peça toda no overlock, tá, gente? Porque é uma malha. Então eu preciso manter a elasticidade da minha peça. Então depois que eu fechar aqui, eu vou jogar esse bolso todo pro avesso. Vai dar um acabamento aqui da minha abertura. Eu vou pregar aqui o fundo do bolso, com o direito pra baixo. E contornar aqui, ó, o fundo do meu bolso. Tem que ser com direito pra baixo, porque ele vai completar isso aqui que falta do short. Então tem que ficar com direito pra cima, tá? Pra casar com a peça. Tá aqui a montagem do bolso. Depois que a gente faz a montagem, fica uma aberturinha aqui na lateral. Aí o bolso fica abrindo, então é bom fazer uma costura aqui. E aqui também, na parte superior do cós. Então a gente tem aqui esse resultado, olha, a abertura do bolso tá aqui. Agora a gente vai fechar o gancho, coloca direito com direito. A gente vai fechar o gancho da frente e vamos aproveitar também fechar o gancho da peça de trás. A gente vai fazer a mesma coisa também do forro. Fechar o gancho da frente do forro e o gancho da parte de trás. Gancho fechado. Agora com a peça da frente fechadinha, a gente vai começar a regular aqui essas preguinhas, tá vendo? Então aqui na parte central a gente tem aqui, ó, a costura do gancho. E tem dois piques aqui pros lados. Você vai fechar da forma que você quiser, no molde, né? Que eu expliquei pra vocês como fazer a marcação desses piques. Daí é só você bater eles pro lado que você quiser, tá ok? Não gostei do efeito da prega central pra fora, então vou botar ela pra dentro. Agora a gente pegar aqui a peça que é o cós, confere certinho se tá medindo a sua cintura, ó, tá dobrado no meio, então metade a cintura da frente. Isso aqui tem que casar certinho. É, aqui embaixo ficou menor, como é o caso aqui, ou eu posso dar uma leve esticada, ou eu posso abrir um pouquinho as minhas pregas pra casar direitinho, tá? Vou pegar a peça do short de baixo, vou colocar direito com direito, e a gente vai fechar aqui as laterais e aqui nas entrepernas, ó. Essa abertura aqui no centro da perna. Juntar a costura de gancho com gancho e fechar aqui também. Vou fechar aqui também direito com direito nas laterais do forro e nas entrepernas, sendo que no forro não tem as preguinhas da cintura, tá? Senão fica muito volume. Tenho aqui esse resultado do short montadinho, olha, já com as pregas finalizadas. Tenho aqui também meu forro, só que eu vou virar o meu forro assim, pro avesso. Porque quando eu olhar a minha peça por dentro, eu quero ver ela assim, olha, bem limpinha. Então é dessa forma que eu vou encaixar o forro do short aqui dentro. Vou unir aqui pelas costuras do gancho, fixar com o alfinete por enquanto, pelas laterais também. E vai ficar forradinho assim, olha. O forro com o comprimento sempre menor do que a peça externa. Tá, então a gente vai deixar reservado aqui o short e vamos para a parte superior. A gente tem aqui quatro camadas, duas para frente e duas para a parte de trás. Então o que a gente vai fazer aqui é passar uma costura onde é o decote e na cava das duas peças. Vou virar uma peça e a gente já tem aqui a costura embutida, bem bonita, tá vendo? A gente vai agora embutir o ombro. Essa peça aqui que ficou com o avesso pra fora, eu vou abrir o ombro, pego essa aqui que eu revirei, ombro com ombro, direito com direito e vou vestir assim, olha. Dessa forma, eu introduzi um ombro dentro do outro, direito com direito. A peça de fora tá com o avesso pra fora ainda. E aí é só alinhar as costuras aqui direitinho pra não ficar desregulado. E passo uma costura aqui pra juntar os ombros. Fechei o ombro. Vou aproveitar que a minha peça tá uma dentro da outra. E vou fazer isso aqui, olha. Levantei a camada de cima. Vou abrir aqui a camada de baixo. Eu já tô com a minha peça aqui direito com direito, tá vendo? Olha, só vou acertar aqui a costurinha da cava
e vou passar uma costura aqui, ó, em toda essa lateral aqui. Fechei uma lateral, vou girar, e a minha outra lateral já tá encaixadinha aqui, é só fechar também de uma ponta a outra. Prontinho, nossa peça tá toda embutida, olha. Costura das laterais, decote, cava e ombro. Agora é só a gente abrir as camadas. Olha que lindo, gente. Sou apaixonada por costura embutida. Olha, aqui por dentro a gente não tem nada de costura aparecendo. Aqui na frente eu tenho dois piques, ó, que eu deixei aqui pra poder dar um leve ajuste. Olha, eu vou bater essa preguinha pra fora. E essa do lado de cá também pra fora. Vai ficar duas preguinhas aqui na frente. Aqui eu tenho o pique. Vou colocar o centro aqui da minha tira aqui no centro da frente, ó. Direito com direito. Joguei por cima. E aí eu vou ter aqui, ó, três camadas de tecido, que é a minha faixinha e as duas camadas da peça da frente. Por baixo, aqui onde é o avesso da frente, eu vou jogar a outra camada do meu cós. O lado direito desse cós eu vou jogar aqui no avesso da minha frente. Isso por quê? Porque quando tiver tudo prontinho, que a gente virar assim, um por cima do outro, vai ficar o direito aqui e o direito aqui, bem bonitinho. Então agora é só contornar. Eu não fechei ainda a faixinha do cós, a gente vai fechar lá no centro costas. Eu poderia ter também centralizado na costura da lateral, mas eu quis botar atrás. Então é só agora a gente contornar aqui, deixando a peça da frente entre as duas faixas do cós. Aqui atrás, olha, a gente vai unir bem aqui onde tem o pique do centro das costas, nessa direção aqui, e é aqui que eu vou fechar. Eu deixei pro final justamente porque, olha, se eu fechasse aqui na pontinha, ia ficar folgada a minha faixa. Vou vir aqui no avesso e fazer a mesma coisa. Vou medir aqui bem no centro e vou fechar. Depois disso, eu vou passar uma costura em todo o contorno daqui de onde a gente prendeu. Tenho aqui, ó, meu centro costas com a costura de união e o meu cós bem certinho. Agora eu vou puxar a parte de cima e puxar a parte de baixo, ó, vai ficar avesso com avesso. E aqui o meu cós e a costura da cintura toda embutida, tá vendo? Vai ficar por dentro das duas camadas. Agora eu vou desmanchar a costura desse lado que não tem a alça, porque eu esqueci que a gente tem que colocar um zíper. Então, na verdade, o que você pode fazer? Essa costura aqui de união das duas bordas do cós, você pode deixar pra lateral, que aí fica lisinho aqui na parte de trás, tá? Mas como eu já fiz a montagem, eu não vou soltar, eu vou abrir aqui pra poder a gente colocar o zíper. Pronto, já resolvi aqui o problema, abri aqui nessa lateral que não tem a alça e fiz um chulhado no overlock, ó, acabamentozinho já pra poder fazer o encaixe do zíper, tá certo? Agora é hora da gente encaixar a parte superior aqui no short. Só que primeiro a gente vai ter que fazer uma preparação. Eu já sei que nesse lado de cá vai ser o encaixe do meu zíper. Então eu vou ter que abrir também aqui um pouquinho na minha lateral, tanto na parte externa quanto no forro. E eu vou prender com uma costura no overlock toda a cintura do forro com a parte externa, porque senão vai ficar muito tecido solto e vai atrapalhar, tá? Então a gente prende tudo isso aqui primeiro, depois a gente vai encaixar aqui. Então tá aqui, olha, o lado do zíper. Eu abri, chuliei prendendo o forro na parte externa. E agora a gente vai unir essa lateral aqui com a lateral do short. É só centralizar aqui a costura das laterais direitinho, prender com o alfinete e passar uma costura. Prendi aqui então a parte do short no cós. Aqui não vai ficar embutido, vai ficar a costurinha mesmo, então é legal sua máquina tá bem reguladinha para poder ficar uma limpeza bem bonita. Agora a gente vai montar o zíper nessa parte aqui para fazer a prova e marcar a bainha. Como montagem de zíper já é um conteúdo que tem aqui no canal, eu não vou passar aqui pro vídeo não ficar repetitivo, mas eu vou deixar linkado para vocês o vídeo de como fazer a montagem do zíper invisível. Tá? E aí depois que montar, é só fechar o restante da peça que ficou aberta. E assim ficou o nosso modelo. Eu fiz a bainha na reta mesmo, olha, virei duas vezes, uma bainha bem grossinha. Fiz a prova pra medir a altura certinha. O zíper montadinho, com o final bem acabado, sem fazer preguinhas pra não dar defeito. É importante descer mais ou menos até a linha do bolso pra poder não agarrar no quadril. E esse é o resultado do nosso modelo de hoje. Confere só. Thank you.
redes sociais, Facebook e Instagram. E não deixe de compartilhar, curtir e comentar esse vídeo, tá bom? Beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!